Ozempic, semaglutida, por que o alvoroço? Por que que tem se falado tanto nesse assunto? Eu vou explicar tudo para vocês, eu dividi em tópicos aqui, então eu vou destrinchar cada um deles para você entender sobre essa substância e saber quanto, até mesmo, quanto que ela emagrece, quanto que é a perda de peso, será que 15, 20 quilos? O que que tem se falado tanto nisso? Primeiro eu quero deixar bem claro que eu não sou patrocinado por esse laboratório que vende Ozempic e por nenhum outro laboratório, não sou patrocinado pelo concorrente, não recebo dinheiro da indústria farmacêutica, nada. Então eu não tenho nenhum interesse econômico aqui, vou passar para vocês as informações científicas. Eu sou o Dr. João, se você não me conhece ainda, se inscreva no meu canal, eu te convido para conhecer melhor meu conteúdo, eu sempre tento passar informação sem nenhum viés econômico, só com base na ciência, e vai ser o que eu vou falar aqui, com base em estudos científicos. Bom, vamos lá, vamos começar a destrinchar cada um desses tópicos que eu separei para conversar com vocês, e vou começar com o que é. Ele é um análogo GLP-1, ele é da mesma classe que o Saxenda, que o Trulicity e que o Victoza. Como é que ele funciona? Ele funciona aumentando a saciedade e diminuindo o esvaziamento gástrico, fazendo com que a pessoa fique satisfeita com porções menores. É assim que ele atua. Ele é um creatino mimético, ele não é uma insulina, ficou conhecido como sendo uma insulina, mas deixo bem claro aqui, o que ele faz é aumentar a secreção de insulina, baixando os níveis de glicose. Então é assim que o Ozempic funciona. Ela é uma medicação aprovada no Brasil para o tratamento do diabetes mellitus tipo 2, fazendo com que controle, né, a glicemia. Ela não é aprovada ainda para obesidade, isso é bem importante destacar, pelo menos na data do vídeo ainda. Então é uma medicação para o diabetes. Como é que usa? O Ozempic, ela é em caneta, né, descartável, e está no Brasil aprovado a dose de 0,25 até 1,0 mg. Ele em caneta, você faz a aplicação no subcutâneo com os refis descartáveis. Que cuidados você tem que ter? Primeiro, que a caneta ela tem que ficar na geladeira, refrigerada, 2,8 graus. E depois, se você abrir ela, começar a usar, ela tem validade até 6 semanas e não pode ultrapassar 30 graus. Então, deixando na geladeira ali, você não tem erro também. Né? As precauções. O que a gente sabe a respeito dessa substância? Ela não pode ser usada em história pessoal de câncer de tireoide do tipo medular, pessoal ou familiar. Né? E também tem que ficar atento aqui para dor forte abdominal, porque pode ser pancreatite aguda e você tem que comunicar seu médico com brevidade e ir para emergência para ver se trata de uma inflamação do pâncreas. Tá certo? A dose dela, então, como eu já comentei ali, 0,25 até 1 miligrama, que é a dose aprovada no Brasil. Depois a gente vai ver aqui, né, por que que surgiu esse alvoroço aí. Né? Então, a dose, e ela é uma dose semanal. Tá? O tempo de uso, uma vez na semana, e ele não tem ainda um limite determinado, como alguma outra substância, por exemplo, sibutramina, que você pode usar até 2 anos. Então, o Ozempic, ele não foi determinado ainda. E também, ele não tem contraindicações para pessoas com alto risco cardiovascular. Pelo contrário, até está se estudando a respeito da diminuição do risco de morte cardiovascular. Tá certo? Então, aqui, por exemplo, está indicado para pessoas diabéticas, pode usar também com outras comorbidades. Então, ele não tem essas contraindicações e também não tem um tempo de uso determinado. Quem vai determinar isso vai ser o médico consulta após consulta. Ele também, nesses cuidados aqui, ele pode aumentar um pouco a frequência cardíaca. Então, você tem que monitorar para ver os batimentos cardíacos. Os efeitos colaterais, os mais comuns, náuseas, vômitos. Em alguns casos, a pessoa vomita tanto que tem até que suspender a medicação, pode causar desidratação, então tem que ficar bem atento aqui, tá certo? Reações mais incomuns, gastrite, azia, todos aqueles sintomas ali.
Se for uma reação anafilática, é uma reação da substância mesmo, e você tem que suspender imediatamente também e ir para emergência. Tá certo? E agora a pergunta que todo mundo quer saber, emagrece quanto? Então, para responder isso, eu vou falar sobre os estudos científicos, né, que temos as comprovações. E o primeiro deles, ele foi feito na dose aqui de 0,5, uma vez por semana, e 1 miligrama, tá certo? Por 30 semanas. E o que, que se viu nesse estudo aqui? Se viu que quem usou a dose de 0,5, ele teve uma perda de peso aqui de 3,7 quilos, né? E quem usou na dose de 1, teve uma perda aqui de 4,5 quilos, tá certo? Então, essa é a perda de peso média de acordo com os estudos, né, para essa dose aqui de 1 miligrama. E por que, que se fala, então, 15, 20 quilos? Que história é essa? Bom, eu vou explicar para vocês também, é com base em outro estudo científico que saiu agora em fevereiro, e eu vou mostrar esses dados aqui. Primeiro, que foi analisado com a dose de 2,4 miligramas na semana, né, semanal, e eles dividiram em dois grupos, analisaram 1.961 pessoas e dividiram essas pessoas no grupo do placebo, que vai tomar uma solução salina que não tem nenhuma função, e no grupo do Ozempic, que aí sim vai tomar essa dose aqui, e eles compararam isso ao longo de 68 semanas. E além disso, todos os participantes receberam um auxílio nutricional com uma consulta com um nutricionista a cada 4 semanas e também receberam um incentivo para fazer atividade física, como por exemplo pesos livres, para aí sim, né, não ser só a substância isolada, como tem que ser o tratamento, né? Não é só tomar a substância e acabou, isso aí todo mundo sabe. Então foi assim que foi determinado o estudo. E que resultado que teve esses dois grupos? É isso que eu vou mostrar para vocês agora aqui. É, a gente viu que o grupo que tomou 2,4, ele teve uma perda de peso média de 15,3 quilos, tá certo? Contra o placebo, que teve uma perda de menos 2,6 quilos, né? Isso aqui, de acordo com o peso dos participantes, foi uma perda de 14,9% do peso, que é uma perda muito significativa. Então tem muito o que se estudar ainda, não é uma dose aprovada, é uma dose bem maior que a preconizada aqui, liberada pela Anvisa, mas eu vim trazer para vocês o resultado desse estudo ainda, necessita de mais avaliações, mas é uma perspectiva.